A sua volta vai pra baixo, controla, trabalha o boi. Vai Wagner, vai Wagner, vai Wagner. E gol! Certo. Vai chegar na próxima, o Sérgio começa 4 horas da tarde. Sérgio do Gambia, vai pra faixa, controlou, vai buscar o Sérgio, vai bom. Vai pra faixa, vai descer de gosto, trabalha, desceu na canhota, o Boi Cerca. Trevo, Sérgio. Valeu, Boi. Dois a dia, dupla, vai trabalhando, volta, Bocô, vem Neto. Vem aqui, vai baixo agora, se apresenta no Boi. Vem baixo, o trabalhador, desceu, o Sérgio Baleado. Passa uma volta, dá potência na direita, vai descer. Zero. Seu Vale Boi, volta, bora, vem aí, assim, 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 aí. Retorna, se apresenta, vem, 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 Sierra. Vem, baixo, desceu no Boi, trabalhou, vai, Bocô. Passa uma volta, vai descendo, aproxima-se da faixa, foi boa. Zero. Vai descendo, volta agora, Itinho, retorna 42. Vai ser trabalhando, Cássio Filho, representação de São Luís. Foi a calda, vai pra faixa, Cássio, trabalha o boi. Vai descendo o limite da carga. Certo. Olha, volta na pista, vem Milton, vem Marcelo, retorna 46. Aí vem o Pernambuco, vem mais que o trabalhador, desceu, vai dar o grito, vai pra faixa, controla. Na potência, na direita, o boi se recai. Zero. Vai descendo o boi, trabalhou, Valverde Milton, aqui, vem mais, pediu a condenada. Vai, Milton, segura o boquete.
Valeu, Rui. Tá bom, é o Viranilson, já pega a retorno do Viranilson, vai descendo, vai indo o cadeiro. Vai pra baixo, controla, trabalha, desce da carga. Tô de pé, não, rapaz. Valeu, boi. Esse trabalhou, vai de alto, vai seguir na vida. A volta controla, vai pra parte da potência, na canta do boi, resiste no carro. Foi fazer a dupla, vai trabalhar, bora legal, agilizou uma trava, vamos embora. Tá com medo pra TV. Vai embaixo, desceu, trabalhou, vai no boi, vai lá na dona. Ele faz a volta, controla, vai pra parte da potência, na direita. Valeu, boi. Fica bem, Paulo, deu dois, o contador de oficiais, alô, São Paulo. Descendo o trabalhador, vai seguir aqui já. Passa a porta, controla, vai pra parte, segura o pezinho. Vai pra frente, desce da carga. Ai, esteira. Trabalhando, retorna, vem no boi, vem de ao sobre. Vai na dona, retorna, 144, vem em Campo Grande. Descendo o boi, trabalhou, vai correndo na pista. Passou a volta, controla, vai boa. Deixa o Maremunha para focado, vem aí pro cadeiro, volta Júlio Neto. Embaixo do trabalhador, o senhor vai dar sobre isso. Ele faz a viagem na casa do boi, se aproxima da faixa, controla. Dá pra voltar, que o boi se recai. Zero. Valeu, valeu, boi, vai Ivo Cadeiro, volta Diogo, volta Diogo. Vai pra faixa, controla, vai Ivo, dá potência na cangota, boi, se ele cai. Zero. Vem aí, vem Maradona, vem, Delcio Brito, volta 207, Maradona. Alô, Jocimar. Foi bater o trabalhador, vai ter uma cruz, já é time de Messias Cagueiro, vai pra parte, escapuliu, vai descer. Zero. Vem Cristiano de Três, passou a volta, bola, vai, faz a minha, gente, desceu, vai no gol, já acerta o nó, vai pra baixo, a Maradona, desce e a carga. Valeu, boi. Vai Cristiano, entrega a casa, o Josimar, que passa a bola, vai descendo. Retorna, volta Daniel, vem João Paulo, vem no boi, vem esquerdo, Mel. Vai pra frente, controla, Josimar. Passou a volta, vai pra frente. Dá potência na direita, o boi se recai. Olha ali, a defesa vai trabalhando, volta agora, vem Tonho Lucena. Vai pra frente, é de avião. Vai trabalhando, volta para Chile, retorna na pista, 696. Terceiro boi trabalhou, vai mais na pista. Ele passa a volta, controla, vai baixo, trabalha o boi. Vai a parceira de espaceiro, vai para faixa, vai descendo. Espaceiro, puxada, vem para Chile, retorna, vem 96. Passa o terceiro boi trabalhou, vai na pista, vai Tonho Lucena. Dá potência na quem nossa boi se rende. Valeu, boi.